Eu te desejo mais do que um bom dia, uma boa tarde ou uma boa noite. Eu te desejo fé, coragem, força e um tanto de esperança, abrilhando os novos caminhos que Deus já traçou para você. Vá em frente, continue batalha para ser e ter e esteja sempre você. Nenhum vento sopra em vão, nenhuma tempestade sai sem deixar em nossas vidas um aprendizado e lições de vida. Há um propósito, há um processo, há um crescimento e também tem milagres vindo em nossa direção. Projeto Sabato com K no Instagram e no Facebook. Ajude-nos a ajudar, compartilhe esse vídeo e amém.